Programas de Estado, programas de governo. Isso aqui é muito importante porque, eu vou dar um exemplo, vou procurar ser rápido, o programa nuclear francês e o programa nuclear brasileiro. No começo da década de 70, a França já tinha alguns reatores nucleares, de tipos diferentes, modelos diferentes e tudo. E o governo francês resolveu apostar em energia elétrica de base nuclear. Juntaram a Framatome com a Westinghouse, projetaram o que melhor podia para aquela época e saíram construindo pelo sistema modular. O sistema modular é a construção de centrais nucleares. Central é coletivo de usina, né? Uma central pode ter 3, 4, 5, 6 usinas. E usinas iguais, com aquele mesmo projeto. O projeto agora acontece que 55% mais ou menos do custo de investimento de uma usina nuclear são os equipamentos, principalmente os equipamentos pesados. Construção civil é 11%. Então, a França foi ganhando em economia de escala. Eles chegaram ao ponto de construir usina equivalente a Angra 2 ou Angra 3 a $630 o quilowatt instalado, significa menos $900 milhões. Angra 3, que está há 40 anos, para, vai, não vai sair por menos de $15 bilhões. Quer dizer, a culpa não é dos técnicos, a culpa é falta de decisão mais acima, né? Importante, porque programa de governo, programa de Estado. Na França, de lá, da década de 70 para cá, houve de lá para cá, nas eleições, oscilação entre partidos de direita e partidos de esquerda. Mas como era programa de governo, nem o de direita nem de esquerda mexeu no projeto. Respeitou o projeto, que era importante para o país. No Brasil, no final da década de 60, resolveram ter uma usina nuclear. No começo da década de 70, compraram Angra 1, caixa preta da Westinghouse. Já no outro governo, disse não. Tem que ser transferência de tecnologia. Então, o acordo nuclear Brasil-Alemanha. Já no outro governo, de jeito nenhum, é desenvolvimento autônomo. No fim das contas, nós estamos com Angra 1 e Angra 2 funcionando. A França tem 58 reatores funcionando, já de muito tempo prontos, o Brasil tem 2. Não que o Brasil tenha que ter 58, o Brasil tem outro tipo de fonte, né? A França que precisa. Que perguntaram ao ministro deles, por que vocês optaram por energia nuclear? Não temos potencial hidrelétrico, não temos carvão, não temos petróleo, não temos alternativa, né? E a França, 80% da energia elétrica é de origem nuclear e ainda tem excedente que vende para a Suíça, para a Itália, para a Áustria, agora está vendendo para a Alemanha.